Estamos chegando aqui no Nottingham Castle, que tem gramados lindos e canteiros bonitos no meio desse gramado, fazendo desenhos, desenhos de árvores, datas de acontecimentos, são lindíssimos. Fora os canteiros convencionais, são muito bonitos também. Uhum. Para variar, a cidade tem que ter o seu castelo também, né? É, para variar tem que ter o seu castelo. Olha uma cidade sem castelo aqui. Que é aquele que está ali atrás agora. Vamos lá. Ventinho que tal? O vento bem geladinho.